Hear your wonder stories. Olá amigos, muito boa tarde, aqui é o Wagner Borges falando, estamos começando o programa Viagem Espiritual, aqui pelos 95.7 FM da Rádio Mundial de São Paulo, nosso programa de todos os domingos, de meio-dia e 30 até as 13 horas, nosso cantinho espiritualista, onde nós falamos da temática espiritual, sempre de forma bem universalista, somando os antigos ensinamentos do Oriente, com os modernos ensinamentos do Ocidente e fazendo então um equilíbrio, uma síntese bem universalista, bem equilibrada e adicionando nisso uma forma simples e humana de trabalhar a parte espiritual sem perder o pé no chão, mantendo as coisas boas do dia a dia e da vida humana também acopladas dentro do estudo espiritual, que naturalmente não é para afastar nenhum de nós da vida humana cotidiana, mas sim para nos equilibrar internamente, despertando nossas consciências, para que a gente possa, então, ter uma nova perspectiva em relação às coisas do próprio dia a dia. É muito comum estudantes espirituais, às vezes, perderem o pé no chão, se abstraírem demais para o lado espiritual e perder de vista a vida humana cotidiana. Isso é um desequilíbrio evidente. Naturalmente, que uma pessoa materialista demais desequilibra para o lado material e não tem nenhum conteúdo espiritual. Obviamente que o contrário também é desequilíbrio. Uma pessoa voltada toda para o lado espiritual e que desequilibra o lado humano ao qual ela perde de vista. E aí é de se perguntar para essas pessoas o seguinte: se ela não quer viver a vida humana, quer viver uma vida espiritual, Jean, meu amigo que está hoje aqui me ajudando, pergunto então, Jean, para que ela encarnou? Para que ela desceu para cá se ela queria viver uma vida só espiritual? Eu tenho a resposta. Se deixasse, ela não tinha descido mesmo. Tinha ficado do lado de lá. Porque descer para cá e viver é uma barra, Jean. Com todos os problemas que rolam, as coisas. Então, essas pessoas foram obrigadas a descer pelos seus mentores espirituais. Um poder maior forçou-as a reencarnar novamente para justamente aprender a viver aqui embaixo, nas lides da Terra, com outras pessoas encarnadas e assim ir aprendendo uma série de coisas que só se aprende reencarnando aqui no plano físico. Todos nós estamos nessa e a parte espiritual nos ajuda a entender esse processo. É apenas isso, tá bom? Só como um toque inicial, porque muita gente às vezes comete esse erro e se acha espiritualizada demais, quando na verdade está perdendo de vista o cotidiano, o normal. Outra coisa, Jean. Eu conheço pessoas que estão muito preocupadas em pagar dívidas de vidas anteriores. Né? Isso também tudo está certinho. Mas primeiro paga a dívida atual agora. Vai pagar seu aluguel, vai cuidar da manutenção do seu corpo físico, dos seus filhos, antes de pensar em pagar a dívida de vida passada, quita as dívidas do presente para você dormir em paz.
né? É o karma de outras vidas, mas também dá karma não pagar o aluguel nessa vida e ficar todo endividado por desequilíbrio seu mesmo. Mas é um contrassenso. Pessoa preocupada em pagar coisas de outra vida e não paga nem as coisas da vida atual, e o cobrador na porta dela, ela se achando altamente espiritualizada. Não é verdade, Jean? Tá cheio de gente assim, infelizmente. Então é bom a gente posicionar bem as coisas. Espiritualidade é para trazer equilíbrio para a gente, não para tirar da vida. Abrimos o programa com essa linda canção que vocês escutaram, que se chama Wonder Stories. É uma música do Yes, de um CD do ano de 1977, chama-se Going for the One, e essa é a faixa 4 do disco, Wonder Stories. Por sinal, essa música me emociona bastante, porque foi o primeiro disco do Yes que eu escutei, foi o Going for the One, que tinha essa peça, Wonder Stories, e uma outra peça clássica do Yes se chama Awaken. Tinha também uma música Turn of the Century, músicas maravilhosas, e eu cresci ouvindo essas músicas. Abri o programa então com o Yes. Bom, combinei aqui com o Jean, que está me ajudando hoje, o seguinte. Lembram daquela série de textos, Há Algo Mais, Um Amor, Uma Luz, que eu comecei há 2 anos atrás e que vai virar um livro, e que cada vez que eu faço um texto novo desses, eu trago e leio aqui para vocês? Pois bem, pessoal, eu acabei de fazer o texto 59, e já tenho 60 também em vista, que eu espero que seja o último, e finalmente eu vou publicar esse material, que será gratuito. O livro ficará com esses textos na internet, no site do IPPB, gratuito para acesso de todo mundo. E eu espero que ajude o discernimento espiritual de estudantes espirituais, ajude pessoas que perderam familiares pela morte para voltar a viver e se sentir bem novamente. E eu acabei de escrever a parte 59, Há Algo Mais, Um Amor, Uma Luz, nas ondas da espiritualidade consciente. Então, enquanto eu vou lendo esse texto, o Jean vai colocar um CD de uma vocalista chamada Mercedes Baleda. Ela é americana. E ela lançou um disco chamado Mercy Songs, Canções de Misericórdia, Canções de Compaixão. E a primeira faixa, que chama Domini, Fill, Unigenite, é muito bonita, é dedicada a Jesus. E é um vocal assim, que é dela, maravilhoso, que vocês vão se emocionar. E nós vamos usá-la de trilha sonora de fundo, tá, Jean? Deixa ela no repeat, provavelmente vai dar duas vezes. Ela, enquanto eu vou ler, na hora que eu te sinalizar, você vai finalizar com uma música do Marillion, com o CD Marbles, que é a música Fantastic Place, que é a faixa 4. Certinho aí? Então vamos lá, libera o som pra gente. Mercedes Baleda, Mercy Songs, o programa aqui feito ao vivo, na Paulista número 2200, exatamente agora, 12h41, aqui na Avenida Paulista. Por favor, Jean, vamos lá e eu vou lendo o texto aqui para vocês. Você ainda pratica a arte de voar espiritualmente sobre as montanhas e faz isso de acordo com o que os mestres espirituais um dia lhe ensinaram? Você ainda é capaz de escutar em seu coração o chamado espiritual e, diante da dor do mundo, abraçar secretamente os que sofrem? Você ainda se emociona com uma linda canção e deixa o amor fluir e viaja junto nas asas da inspiração secreta que toca outros corações? Você ainda ora aos seus guias espirituais na hora de deitar e pede que eles o levem extrafisicamente para estudar e trabalhar algures? Você ainda reverencia o seu primeiro amor, o todo que está em tudo, e agradece-o por tudo, mesmo pelas provas difíceis ao longo da senda? Você ainda é capaz de continuar generoso, mesmo diante da ingratidão, e de manter-se firme na jornada espiritual,
mesmo sob a pressão do mundo. Você ainda se emociona ao ver a luz da aurora ou a beleza de um pôr de sol e vê em ambos os momentos o lindo brilho da luz do eterno no transitório? Você ainda se lembra do que os iniciados espirituais lhe disseram em espírito e verdade e sente que os seus passos são justos e de acordo com a espiritualidade real? Você ainda respira, reverenciando o dom da vida em cada aspiração, e sente o prana, a luz, preenchendo suas células com o alento do todo? Você ainda permite que sua criança interior se expresse em suas risadas e é capaz de levar essas risadas para fora do corpo para alegrar os espíritos? Você ainda considera os seus chakras como templos luminosos em seu ser e cuida deles, enchendo-os de luz e amor, como os iniciados espirituais lhe ensinaram? Você ainda enche suas mãos de luz e se liga com as vibrações do alto e de todo o coração pensa em fazer o bem sem olhar a quem? Você ainda vê a mesma luz em todos os homens, independentemente da raça deles, e continua firme nos magnos ideais de liberdade, igualdade e fraternidade? Você ainda se considera um aprendiz diante da vida, imanente e infinita, e reconhece que tem muito a aprender, sendo eterno calouro do todo? Você ainda olha para os seus reveses como preciosas lições de vida e reconhece que o gosto amargo dessas lições desbastou o seu ego realmente? Você ainda se considera um médium do bem e continua honrando sua senda e valoriza o seu trabalho e seus estudos espirituais e é feliz assim? Você ainda sente a pulsação do coração do Eterno em todos os seres e sente a ressonância disso em seu próprio coração, o todo em você mesmo? Você ainda sente saudades do plano espiritual, o seu ponto de origem, e isso faz voar para fora do corpo, durante o sono, para o seu lar extrafísico? Você ainda honra os seus entes queridos que partiram para outros planos e faz isso com pensamentos e sentimentos luminosos na intenção deles? Você ainda compreende que o inefável é invisível aos olhos da carne e, no entanto, pode ser visível à inteligência ao coração? Você ainda compreende que espiritualidade não é alguma doutrina da Terra e nem um lugar aonde ir, mas sim um estado de consciência desperta? Você ainda é capaz de sentir um grande amor em seu pequeno coração e, mesmo que ninguém entenda, fazer os seus olhos ganharem o brilho da aurora? Você ainda se lembra que há algo mais, um amor e uma luz?
Você ainda é capaz de sentir outros corações nas palavras de alguém e na mesma sintonia sutil honrá-los como seus irmãos de senda? E senti-los em seu coração e juntos em espírito e verdade agradecer ao todo por tudo? Ah, mesmo à distância, você ainda é capaz de sentir-se feliz assim? E nessas palavras, reencontrar seus pares espirituais por pura sintonia? Quem sabe dos misteriosos e admiráveis caminhos que o todo usa para chegar aos corações sensíveis à espiritualidade? Oxalá, essas palavras sejam desses caminhos para vocês, ouvintes do programa, com paz e luz. Take me to
Ok, amigos, esse texto que eu li chama-se Há Algo Mais, Um Amor, Uma Luz, é a parte 59. Fechando a parte 60, eu vou publicar esses textos num livro gratuito pela internet e que seja uma boa obra, que leve coisas boas ao coração dos leitores. Essa música que você estava ouvindo agora é o Marillion, banda de rock progressiva inglesa, que está na ativa até hoje. O CD se chama Marbles e essa é a quarta faixa do disco 1, que é um CD duplo, chama-se Fantastic Place. Durante a leitura do texto, vocês escutaram a voz linda da Mercedes Baleda com um CD novo chamado Mercy Songs. Eu usei a faixa número 1. E abrimos o programa com Yes, com o CD Going for the One, com a faixa número 4. Foi a 5? Foi a 4? Tá. Wonder Stories. E espero que tenha passado coisas boas nesse texto, nas músicas. É uma honra poder estar lendo um texto desse aqui, escutando umas músicas dessa, né? Já com a programação de rádio, aí, com a programação musical tão ruim, por aí a gente pode compartilhar um pouquinho de música boa aqui. E o Yes, escutava tinha 15 anos, eu tenho 51, continuo me emocionando com a música do Yes. Telefone de contato aqui em São Paulo, 2063-5381, e o site da internet, www.ippb.org.br. Gente, obrigado pela audiência, obrigado aí pela ajuda, Jean. Domingo que vem a gente volta. Até mais.